Hoje você vai conhecer o novo pedal da Aorus Audio Juliana Stereo Chorus Vibrato. É, meus amigos, quando você achava que um produto não podia ser melhorado, a Aorus vai lá e melhora. Você já viu o vlog que eu fiz aqui sobre o Julia Chorus, você já viu o review que eu fiz do Julia, que é um baita pedal. E aí a Aorus vai... Ah, você acha o Julia bom? Toma aí, Juliana. Stereo Chorus Vibrato. Quais as principais diferenças do Julia para o Juliana? Primeiro, estéreo, né? Saída estéreo. Cara, estéreo Chorus e vibrato estéreo é coisa de outro mundo. Você tem que experimentar. Que outros recursos o Juliana apresenta? Tap Tempo. Bem não usual para o pedal de chorus. Você tem... Enquanto o Julia você tem duas posições de tipos de onda, o Juliana tem três. Você tem uma chave de divisão rítmica com três posições. Os knobs são os mesmos, né? Rate, Death, Lag e Dry Chorus Vibrato. Você tem possibilidade de controle de pedal de expressão, o que é massa para você utilizar umas passagens tipo o Osnoy, que é um baita guitarrista, eu gosto muito. Ele utiliza essa coisa do chorus super acelerado, voltando para o chorus lento. Ou vibrato, também muito legal. Você tem a função momentário switch, é com a função ramp do bypass, você pode definir a velocidade e acelerar e desacelerar no controle de tap tempo, se pressionando ele. Ele vai acelerar e desacelerar quando você tira, que também é um recurso bem legal. Cara, é um pedal maravilhoso, com DNA de chorus que a Aorus já tinha construído com Julia, mas repleto de novas opções. Então, vamos conferir alguns sons que Juliana pode oferecer. Thank you.
Você também pode misturar chorus vibrato, dry signal também, misturar com chorus. Nisso, o controle DCV é muito parecido com o Julia. Você já viu que ele tem tap tempo, né? O que facilita bastante. E outros recursos interessantes é que o Juliana, ele tem, além do LFO, que também tem no Julia, que é o Low Frequency Oscillator, o Juliana tem dois. E você pode criar um som bem diferente com o segundo LFO. Você aciona os dois controles, mas mantém pressionados os dois controles. Ele começa a piscar, tá vendo? E aí você vai definir que você quer, por exemplo, o rate trabalhando como segundo LFO. E aí você, ao pressionar, manter pressionado o bypass, você vai ter a velocidade aumentada por esse LFO ou no tap reduzir essa velocidade. Vê só. Então ele acelera e desacelera quando você mantém o tap-tempo pressionado. Isso é um recurso muito legal para você que não pode ter ou não tem um pedal de expressão. Mas se você tem um pedal de expressão externo, você também pode utilizar no Juliana para controlar o recurso que você quiser, rate ou depth, né? Velocidade ou profundidade ou até o lag. E eu vou mostrar para vocês. Eu estou com um pedal de expressão da Boss aqui, o EV30, e eu configurei o pedal para controlar o rate. Veja as possibilidades que ele pode me dar. Thank you.
Cara, é um recurso bem legal. Então, vê como o Juliana se tornou um pedal de coros completo. Você tem saída estéreo, né? Possibilidade de usar mono ou estéreo, entrada para controle de pedal de pressão, tap tempo, tem o segundo LFO, que possibilita você utilizar o momentary switch, né? Para acelerar e desacelerar, caso você não use o pedal de pressão. Ele acelera e desacelera, né? De acordo com a pisada. Você tem três tipos de onda, você tem três chaves de divisão rítmica. Então, ao Aorus, possibilidade de pedal de pressão. Ao Aorus, mais uma vez, quebra a banca. Traz um pedal que já era um sucesso de vendas, que é o Julia, e consegue melhorar o produto. O Juliano é um pedal fantástico, estou com ele há relativamente pouco tempo, mas eu estou absolutamente fascinado pelo pedal. Já se tornou um dos meus coros favoritos. E esse é o lançamento da Aorus Audio, de maneira exclusiva aqui no Pedais Efeitos para o Brasil, de forma inédita também. Um fabricante gringo faz o lançamento de um pedal em português também. Então eu queria agradecer a todo mundo que está assistindo, vocês são parte disso, agradecer ao Aorus pela confiança. Esse é o Juliana Coros. Então esse é o Juliana, estéreo Chorus Vibrato, novidade quentíssima da Aorus Audio. Esse é um lançamento que a Aorus está fazendo pela primeira vez, simultaneamente também em português, e ela escolheu o Pedais e Efeitos para fazer esse lançamento, essa divulgação desse pedal. Isso só mostra o quanto a Aorus está interessada no mercado brasileiro. Então eu queria agradecer primeiro ao Colt, ao Andrew, ao Philip. Hi guys, thank you for this opportunity. This is a great pedal. A todo mundo que assiste, que acompanha o Pedais Efeitos, que segue no Instagram, que se inscreveu aqui no canal, muito obrigado. Isso aqui é para vocês. Esse tipo de conteúdo que a gente procura trazer, sempre inovando, sempre trazendo novidades quentíssimas no mercado. Espero que você goste do Juliana Coros. Se você gosta de Coros Vibrato, velho, é um pedal imperdível. Então, se você gostou,
dê seu like, se inscreve no canal, deixa nos comentários aí, você quer ver o review mais aprofundado do Juliana? Léo, eu quero ver o review do Juliana, eu preciso do review. A gente faz o review também, tá bom? Valeu, até a próxima.